processos aqui, Marcão. Desmontei a bicha aqui, dei uma limpada nela por dentro. Os médios, só o filé, mas os médios. Tem um que dá pra ver a bicha ainda. Aqui, ó. De 700 watts, né? 350 ms, né? Cai pela metade, né? Só o filé. Pazinho igual. Kitzinho novo. O cara falou que esse kit não é paralelo, né? Não é snake, só a tampa, né? Aí vou botar logo essa bicha aqui pra vender, ó. HDC 1000. Vou botar ela aqui. Tem um voltinho também. Telas duas. E vou botar as duas lentes. Essas duas lentes aqui é diferente uma da outra. Cadê, ó? A da Selene ela é maior. E essa outra aqui, que é de 1 polegada, ela é menorzinha. Vou ocupar duas lentes igual. Vou vender as duas lentes.